Tem um delegado falando que foi legítima defesa. O cara deu um monte de tiro, pegou uma pá de tiro no cara, não sei como é que não matou, e legítima defesa. O delegado confirma que é legítima defesa. É nessa matéria que tem o delegado, Gafa? É nessa sim, do João Marcelo. Se é dessa do João Marcelo, vamos com essa do João Marcelo. Lembrando que hoje tem NBA na Band, hein? É o quinto jogo. O Dallas foi fantástico no último jogo. O Dallas precisa ganhar hoje, senão arrebentou. E o Rômulo, que é um extraordinário locutor, tá, no sistema Band Prime, com o Bugarelli, que é fantástico, trabalhou comigo na época do Luciano Duvar, era pequenininho, jovenzinho. Eu já tinha 33 anos de idade, entendeu? Fazendo inclusive jogos da NBA. Mas hoje o Rômulo e o Bugarelli vão arrebentar, e acho que o Luka Doncic também vai forçar mais um jogo aí por essa série. Você não pode perder, 9h15 da noite aqui na Band. Sirigaita, brutal, como diz aí o nosso Rômulo, eu não tenho as banhas de narrar com ele, mas é um extraordinário locutor, não perca, hein? Essa dupla fantástica aí, o Bugarelli e o nosso Rômulo arrebentando a boca do balão. Deixa eu ver a reportagem do João Marcelo. O criminoso entra na loja especializada em celulares usando um capacete. Assim que é recebido pelos funcionários, anuncia o assalto. Olá. Enquanto ele vai em direção a uma das funcionárias, o dono do estabelecimento retira uma arma, aponta e dispara. O rapaz de 23 anos é atingido e cai no chão do estabelecimento. A conduta do empresário, de acordo com as informações que foram colhidas até o presente momento, ela se mostrou amparada pela legítima defesa, tanto uma legítima defesa própria, como também de terceiro. Segundo a polícia, a arma do empresário, uma pistola 9mm, tinha registro. Já a do assaltante, um revólver calibre 38, estava com a numeração raspada. Uma moto que teria sido usada para o crime também foi localizada e apreendida. Datena, o caso foi em Ponta Grossa, cidade que fica a pouco mais de 100 quilômetros de Curitiba. As vítimas do assalto, Datena, chamaram a polícia e o SIAT. Já o suspeito baleado foi encaminhado para um hospital da região, onde está internado sob escolta policial. O assaltante já tem passagens por tráfico de drogas. Assim que receber alta, deve ser encaminhado para a prisão. A participação de outros envolvidos, embora isso não conste ali do boletim de ocorrência, será devidamente apurada durante as investigações. Não, e o delegado confirmou que é legítima defesa desse rapaz e de terceiro. Terceiro não só o pessoal que está aqui, mas é a companheira dele que está ali em cima. Para quem o cara aponta a arma, ele meteu bala no cara. O cara não morreu, vai estar em estado prejudicadíssimo.